sozinho, mais uma vez o Bom Dia é com peixe na linha. Vocês já estão acostumados com isso no canal. E um pesqueiro faz tempo que eu não gravo, cara. Vocês acompanharam no inverno gravando de ultralight, peguei muito peixe. Mas eu queria voltar no verão pra ver se eu consigo pegar os grandes tambas que tem nesse lago, né, cara? É, pra quem conhece, pra quem não conhece, pesqueira de água de Lindóia. Um lago pequeno, um pesqueiro meio reservado. Não costuma vir muito pescador. Então se você quiser vir aqui fazer meio período, fazer o dia inteiro, igual a gente vai fazer hoje, você pode vir que você vai pegar muito peixe e vai se divertir. A gente começou com massa no fundo e uma boia na superfície, trabalhando as duas, em cima e embaixo pra achar o peixe. E agora, depois de uns 40 minutos de pesca, a gente conseguiu achar o primeiro peixe no fundo, na massa de canela, cara. Então, ó, vamos continuar com essa pegada aí. Tirar o primeiro peixe da água pra fazer a abertura desse vídeo, que promete ser um dia sensacional, cara. Será que a gente pega panelão hoje? Não sei, tem muito peixe grande nesse lago. Só é um pouco difícil de acertar porque os bichos são manhosos. Mas vocês vão gostar do que vocês vão ver por aqui hoje, ó. Porque o pesqueiro Boapa tem muito a oferecer, certo? Então vamos começar o vídeo tirando o peixe da água pra fazer aquela abertura que vocês já estão acostumados, certo? Bora lá. Aí, pessoal, começamos bem já. A massa de fundo. Um belo exemplar, cara. Olha o tamanho da cabeça desse peixe, que é grande. No fundo, hein? Um bom exemplar já pra começar o dia. E a gente dá a abertura com esse peixe aqui. Como sempre, abertura com peixe na ponta da linha e já mostrando pra tela é bom demais. Então vamos continuar o dia, porque ó, é de manhãzinha ainda e tem muita coisa esperando pela gente, certo? Ó, bora lá, bora voltar porque o dia só tá começando. Aí pessoal, mais uma ponta da linha. Tudo questão de leitura de lago. É, eu joguei de novo no mesmo lugar que eu tava arremessando na beira de lá. Ó, deu pra tomar linha agora, ó. Tava arremessando na beira de lá, só que aí muito vento, cara, muito vento. E como eu tô sozinho no pesqueiro, a ceva que eu joguei encostou tudo lá no canto, perto do barranco. E aí volto a ter que lá, de novo falar, como eu tô sozinho no pesqueiro, eu fui com a minha varinha ali no cantinho e dei um arremesso na massa colada no barranco, onde os peixes estavam pipocando, por causa do vento jogar a comida pra lá. E não deu outro, cara, primeiro arremesso, ó, é peixe na ponta da linha. A hora que eu fiz, dei, travou, não deu pra ver o que que é ainda. Não sei se é pacu, se é tamba, vamos ver o que que é. E tinha pintado comendo aqui também, então é mais uma espécie que a gente pode ser que encontre aqui. Então vamos trabalhar ali, ó, chegar mais perto do lago aqui. Opa! Será que é verde? Tem muito verdinho no lago também, cara. Então a chance de você pegar um verdinho é muito grande. Fora que os peixes aqui brigam demais também, que é um lago fundo. Então é muito louco, cara. Eu gosto muito da natureza desse lugar. No meio da floresta, muito louco. E ao mesmo tempo ele é perto da pista. Você saiu da pista, você andou 1 quilômetro e tá no pesqueiro. Então é muito legal, velho. É água de Lindóia e Mondição, no meio da pista. Você vai encontrar fácil pesqueiro, vai vir aqui, vai se divertir. Vai comer uma comida gostosa, porções. E ó, vai ter brigas muito fortes com esses peixes aqui, cara. Bora tirar o minerão, porque isso aqui tá dando trabalho já. Pessoal, eu fico impressionado com a força que tem essas patinhas. Dá uma olhada. Ó. Cara, isso aqui é a verdadeira patinha, ó. Queixo meio avermelhado aqui, ó. Vocês podem ver. Aqui embaixo meio preto. Essa é a patinha, velho. Verdadeira mesmo. E ó, pouquinho a zero. E o que briga esse peixe aqui tem de força, cara. Não dá pra entender também, ó. Puro músculo. Você travou a mão aqui atrás, ó. Ela fica quietinha. E você pode mostrar à vontade pra você tirar a sua foto. Então bora mandar pra água e depois vou mostrar um pouco do que é esse lugar pra vocês também, certo? Bora lá!
Que eu bem conheço os peixes desse lugar aqui. Vai brigar muito ainda esse menino aqui, velho. Você é louco, é absurdo. Vamos lá. Aí, ó. Não dá trela pra mim. Que é isso, cara. Os peixes aqui são muito grandes no lago fundo. Não adianta, é força pura. Então, você vai ter grandes duelos que vão deixar você encantado, cara. Vamos ver, vamos torcer pra esse aqui sair, hein, galera. Bora trabalhar com calma aqui. Vocês acompanharam um pouco da briga, agora a gente vai focar. Pra ver se consegue tirar ele, porque o bicho tá bravo. Bora. Aí, galera, vou falar pra vocês, esse peixe demorou, brigou, mas saiu, cara. Tinha que sair um peixe grande aqui no Boava. Cara, te confesso pra vocês que não foi fácil tirar esse peixe. Deixa eu mover a câmera mais pro lado aqui. Aí, ó. Confesso pra vocês que não foi fácil, brigou demais. Mas tá aqui, ó. Que eu falei pra vocês da saúde dos peixes. Cara, ó. Esse peixe me arrumou uma briga que vocês não estão ligados, cara. Me cansou, foi pra lá, foi pra cá, brigou no meio, brigou na beira. Mas ele pranchou e se entregou. Graças a Deus, cara. Que nave. Olha essa nadadeira aqui, ó. Perfeita, cara. Perfeita. É por isso que briga tanto esse rabo aqui. Tanque fundo. Propício pra esse bichão aqui, ó. Dá a festa, cara. Aí, ó. Show, show. Bora mandar ele pra água pra ver se dá tempo de pegar mais, cara. Porque, ó. Que peixado. Vocês viram a pegadinha na superfície, a briga, todo o contexto. E aqui, ó. Tá na mão. Ó. Bora, bora soltar o bichão. Olha que coisa linda, galera. Não sabia que tinha cachapirinha desse tamanho aqui. Eu vi que o Tião boava e jogou tudo ali na frente, as guelras, as coisas de tilápia. Resolvi colocar uma cabecinha de tilápia que eu peguei aqui no Passaguá. E olha a gulosinha que me bateu. Bora tirar da água só pra vocês. Aí, pessoal, coisinha linda. Olha isso aqui. Show de bola, cara. Tem bastante aqui, pelo que eu vi. Não deu tempo. Foi jogar ali na frente, ela já bateu. Bora soltar essa menininha aqui, ó. Que veio pra brilhantar a pescaria, hein? Aqui no Boava também tem. Imagina daqui uns anos. Vai estar gigante. Bora soltar ela. Aqui vem de novo. Se jogar ali no cantinho, a cabecinha de tilápia, cara, elas fazem a festa. É uma atrás da outra. E que coisa linda que é a cachapira, né? Que cor que tem esse peixe, velho. Vai, menina. Vai ficar bem grandona aqui nesse lago. Vai. Aí, pessoal. Show de espécie aqui no Boava, hein? Eu achando que era um tamba puxando frango um atrás do outro. É o senhor Jundiá. Esse é o bagre Jundiá. Aí, ó. Boava. Com mais uma espécie de peixe. Esses bagres, hein? Roubou minha brisa agora, hein? Achei que era um baita de um peixão. E puxa, hein? Vamos mostrar se tem um matador de hoje, cara. Só tá batendo nisso, tá? Vamos lá. Vara invocada. Carretilha Red XBG. Vocês já estão acostumados com esse equipamento. A boinha braba da JR para pôr um pouquinho mais de cefa e ter uma aerodinâmica boa. Chicote hoje é de 3 metros, que o peixe aqui é um pouco mais manhoso. E na ponta, isso aqui, ó. Chama na manga do Renato da japonesa. Cara, essa ração tá batendo demais, cara. É só nela que bateu hoje. Chama na manga do Renato, você vai achar aí em várias lojas, principalmente na primeira divisão, se você quiser em Pedreira. Mas tem no mercado inteiro. E o que a gente tá fazendo? Agora vocês estão vendo que tá sol. Quando tá sol, boinha mais ou menos 60 centímetros para cima, 60 centímetros a 1 metro. O peixe começou a subir na sombra, a gente vem e baixa ela para um palminho. A gente tem que ir alternando, porque quando abre sol aqui no Boava, o peixe desce, ele não fica na ceva. Então, é isso, vamos alternando, porque a gente já achou esse peixe e pode ser que ache mais. Fechou? Bora voltar. É, galerinha, finzinho de dia. Mais uma vez a chama na manga, de novo, cara. Só que como que eu fiz agora? Agora eu deixei meio termo, nem um palmo, também nem um metro. O peixe estava subindo. Porque é fim de tarde, mas ainda tá sol. E não deu outra. Mais uma fundada na boinha guia, mais um peixe pra pôr da linha. Cara, os peixes estão comendo demais nesse fim de tarde. Na superfície. Comeram muito hoje a chama na manga, mas só também ela. No fundo, que eu achei que ia ser estouro. Tava um pouco devagar, mas vocês viram que bateu o peixe também. Eu acho que pra coroar essa matéria, um peixe aqui no fim da tarde seria muito louco, cara. Então vamos torcer pra sair esse grandão aqui, porque ao que parece é peixe grande, cara. Tinha muito tamba grande comendo na ceva. E eu vou trabalhar esse peixe com toda a cautela do mundo que eu quero tirar, cara. Porque parece ser bom. Juro, tinha muito peixe grande comendo na ceva. E ó, tem trintão nesse lago também, viu? Então, falar pra você, cara, se engatou um peixe grande aqui, é encrenca, porque vocês viram um baile que aquele lá deu comigo, né? Que lá foi 40 minutos pra tirar da água. E olha que peixe tinha o quê? 13 quilos, mais ou menos, a faixa dele. Agora vamos ver isso aqui, né? Porque olha, o bichão tá parado lá no meio, cara. Tá parado. Lá, a boia saiu na flor d'água. Vamos trabalhar ele aqui.
contato comigo pelo Instagram, então é um prazer tê-los aqui prestigiando a gente também. Um fã do peixe, mas tá valendo que eles tentaram, não conseguiu, mas na próxima vez vai dar sorte. Porque o dia estava estranho, vocês viram que tava pegando só num tipo de isca e às vezes você não tá preparado para esse tipo de pescaria. Mas o importante é que a gente conseguiu fazer uma matéria incrível para vocês, cara, com imagens de boia na superfície, de peixe subindo, peixe grande, médio, pequeno, bagre, cachapira, quanto peixe que saiu hoje. Então, eu agradeço vocês que ficaram mais um vídeo até aqui, acompanharam comigo e fecharam o vídeo com meus dois companheiros que vieram me acompanhar aqui hoje no Boava e também fazer uma pescaria para ser a primeira do ano. Então, um grande abraço e que seja um feliz 2023, um ano muito, muito bom para todo mundo, cheio de sucesso, que a gente consiga aspirar novas coisas e bater nossos objetivos. Tamo junto e até a próxima. É nóis.